Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, estou aqui na lavanderia aqui fora, tá? Ó, só escutando esses cânticos dos passarinhos, olha. Maravilhoso, né, pessoal? Mas ó, já tá ficando nublado aqui, tá querendo chover. Meu Deus do céu, e eu preciso lavar minhas roupas. Mas sabe aquelas roupas coloridas que tá suja? Aí você não pode colocar que boa. Aí eu conheci um produto que eu vim trazer para vocês, para mostrar para vocês hoje. Olha isso aqui, ó. Isso aqui se chama Lava Fácil. E tá escrito assim, ó, Lava Fácil. É um produto inovador que permite a lavagem de diversas cores sem manchar. Você já viu isso, pessoal? Você que usou já, comenta aí pra mim, porque pra mim é inovador. Eu vi no mercado e eu trouxe, mas já deve estar há algum tempo no mercado. Mas eu falei, vou fazer esse teste. E sempre eu gosto de trazer para vocês novidades. Então, eu tô trazendo hoje para vocês, vamos testar juntos, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como que é isso daqui. A gente vai lavar umas roupas coloridas, mais roupa de trabalho, roupa bem suja mesmo, e eu vou mostrar tudinho para vocês se limpa realmente sem manchar. Eu já estou amando. Pela propaganda eu já estou amando. Então, vamos lá comigo para esse vídeo que eu vou virar a câmera e vou mostrar tudinho para vocês. E você que gosta de conteúdo como esse, se inscreve aqui no meu canal para não perder nenhum vídeo. E comenta aí, pessoal, se você já usou esse produtinho, se já tem mais tempo no mercado do que eu imaginava, porque está escrito é inovador, tá? E vem deixando o seu like aí pro YouTube entender que você tá gostando dos meus vídeos. E vamos lá, olha só, tem barulho de carro, tem barulho de cântico dos passarinhos, é uma mistura, mas nós estamos aqui para fazer o melhor vídeo para vocês. Então, vamos lá comigo? Então tá aqui, ó. É, ó, lenço anti-manchas, tá? Tá escrito aqui, lenço anti-manchas, né, pessoal? Aqui, ó, lave fácil, lave roupas brancas e coloridas sem separar, sem precisar separar. Ele contém 20 unidades, pessoal. Você já pensou nisso? Lava fácil. Lava roupas brancas e coloridas sem separar. Inacreditável. E é o que a gente vai fazer hoje aqui nesse vídeo. Eu já estou aqui na lavanderia, junto com a minha lavadora maravilhosa da Panasonic, tá? Então, eu vou pegar as roupas sujas e vou mostrar tudo pra vocês. É, eu não sei que eu posso dizer o preço, tá? Porque depende aonde você mora. Eu que moro aqui no Paraná é um preço e às vezes onde você mora é outro preço, né, pessoal? Então, é, eu acho que eu peguei numa promoção, tá? Eu acho que é, o preço dele é outro preço, talvez seja na faixa de 10, R$ 18, depende a cidade que você mora. Então, às vezes na tua cidade deve ser uns R$ 7 ou, né? Comenta aí se você já comprou e qual é o preço aí na sua cidade para mim tá sabendo, porque depende muito da onde você mora, tá bom, pessoal? Que muda bastante o preço. Então, às vezes você pega uma promoção boa, você pagou baratinho e às vezes você pegou pegou no preço normal, né? Mas é isso daí. Depende muito da onde você mora. Mas eu contém 20 unidades, tá? Então, cada 5 quilos de roupa tá dizendo que você pode usar 5 lenços, entendeu? É, você pode colocar o sabão em pó normal na roupa e o amaciante, como se você fosse lavar normal a roupa.
tá? Esse lenço você só vai acrescentar ele, tá, pessoal? Só acrescentar ele como se fosse uma água sanitária, assim, tipo assim, entendeu? Porque ele vai remover a mancha das roupas. Lenço anti-manchas, e você pode misturar as roupas brancas com as coloridas, que não vai manchar e vai ficar branquinho. Dá para acreditar nisso, pessoal? Então vou lá pegar as roupas e acompanha o vídeo aí até o final para a gente ver qual foi o resultado. Aqui, pessoal, peguei todas as roupas aqui, eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer. Eu vou arrumar todas elas na máquina aqui, ó, tá? A gente vai colocar assim e eu vou mostrar para vocês como eu organizo a roupa dentro da máquina para não haver que ela fique pulando e tudo, ó. Eu vou colocar umas roupas claras e umas roupas escuras que não tem muita sujeira, tá? Mas eu vou mostrar algumas peças bem sujas para vocês verem. Ó, essa blusinha é uma blusinha branca, só que ela tá bem suja, tá? Aqui, ó. As manchinhas de sujeira, sim. E eu vou colocar junto com essas roupas escuras, porque o produto diz que pode. Ó, essas fronhas. Vou colocar aqui bem no claro para você ver. Ó, que tá bem sujo. Tá vendo? Vou colocar aqui. Agora vou com umas escuras também. Só que essa escura, eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha só como tá essa escura. Vou aqui no claro, que daí você vai ver. Olha só a sujeira que tá essa peça. Tá bem suja a roupa de trabalho do meu esposo, ó. Bem suja mesmo, tá? Então a gente vai colocar ali. Vou mostrar pra vocês essa daqui, ó. Caiu no chão, não tem problema. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, essa daqui é uma blusa do meu neném que ele derrubou uns produtos ali, umas coisas, ó, e ficou bem sujo. Então, o que que ele tem? Roupa, tem peça escura e peça clara. E aí eu não posso colocar numa água sanitária porque vai manchar, vai desbotar, né, a outra cor. Aí eu aproveitei, como tem esse lenço, eu vou aproveitar para ver no que vai dar, tá, pessoal? E daí no final do vídeo eu vou mostrar para vocês essa peça aqui, para ver como é que ficou, se tirou bastante essa mancha, tá? Porque ficou tipo uma mancha mesmo, né? Aí eu vou mostrar para vocês, mas pode ver que tá bem suja, né, de criança, né? E ó, essa camiseta também é uma camiseta verde, mas olha só, ela até em cima tá bem suja, tá vendo, ó? Bem sujo mesmo. Mas eu vou colocar ali também. Ó, essa aqui é uma blusinha, ó, ela é escura, mas ela tá bem suja também, ó. Bem suja. Então eu vou colocar todas essas roupas bem suja, ó, na máquina, ó. Olha aqui. Olha que suja essa roupa. Outras roupas que não são tão sujas, outras que são bem sujas também, ó. Que tá bem suja, ó. Tá vendo, pessoal? Esse shorts, ó, um short cinza. Só que ele tá bem sujo aqui, ó. Tá bem sujo, tá? Então você não pode colocar água sanitária porque danifica, né, a roupa. Tem coisa que danifica a roupa, ó. Então você. Vou ver nesse produtinho aí. E as outras roupas é assim, ó. Tudo escura mesmo, tá? Então eu vou ajeitar aqui na máquina e vou mostrar pra vocês. Então, roupas assim, ó, pessoal. Calça de moletom preta escura que a gente não consegue lavar. É bem suja, né? Ó, bem suja mesmo no meu filho. Aí eu vou aproveitar para lavar. Ó, essa blusinha da minha filha, às vezes ela suja bastante. E as manguinhas assim são claras, ó. E daí você não pode usar um produto para tá limpando bem, porque pode manchar. Então, vou colocar aqui. Então, é essas roupas que a gente vai colocar na lavadora. Porque, como veio esse produto inovador, é para essas coisas mesmo. Ai, eu tenho uma roupa do meu filho que tem branco
e tem preto. Eu não posso colocar água sanitária e eu preciso tirar uma mancha. Só que se eu colocar esse produto, outro produto, vai manchar. Então vamos ver se resolve com esse outro produto. Tá, eu vou colocar. Eu não gosto de colocar, como vocês sabem, acompanham meu canal aí. Eu não gosto de colocar o sabão em pó mais aqui dentro, tá? No dispense. Eu vou jogar ela dentro da lavadora mesmo, tá, pessoal? Eu jogo um pouco assim mesmo. Dá em média um copinho, né? E eu vou colocar o amaciante normal, como a gente sempre faz aqui no canal. Eu vou colocar só o amaciante aqui, um pouco. É só um pouco mesmo, tá? Agora sim. Agora vamos para o produto. Eu vou abrir aqui e eu já tinha aberto aqui atrás. Eu vou mostrar para vocês. Para mim, que eu tava muito curiosa para saber como que era, tá? Aí aqui atrás tá dizendo, olha aqui, pessoal, ó. Lava fácil. É um produto inovador que permite a lavagem de diversas cores sem manchar. Tá bom? E tá dizendo também para você manter longe do alcance das crianças, tá, pessoal? Porque querendo ou não é um produto, né? Eu vou tirar aqui, eu vou mostrar para vocês como que é. Ó, vou tirar, tô tirando aqui, ó. É tipo um lencinho mesmo, parece até aqueles lenços umedecidos, né? E ele tem um cheiro agradável, não é um cheiro muito forte, tá? Então, você pode colocar cinco lencinhos, tá? Nesse tanto de roupa que eu coloquei. Aí eu vou colocar o segundo aqui. Aqui, ó. Dois. Vamos colocar cinco, né? Como tá falando, é cinco. Vamos colocar cinco porque tem bastante minha roupa aqui. Aqui, três. Eu vou colocar um pouquinho mais para baixo aqui nas roupas, por baixo aqui, né? Nas roupas de baixo. Aí, quatro. E mais um aqui. Sim. Ah, isso. Bem assim mesmo, tá, pessoal? E agora a gente vai fechar a lavadora. Como eu tava mexendo com ela, ela estava fora da tomada. Agora eu vou colocar ela na tomada, tá? Vou ligar a minha lavadora agora. Liguei. Vou deixar ela no, na lavação na, no vent, né? Vamos ver. Vamos ligar aqui, iniciar. Ela vai pesar a roupa, né? Pra ver qual que é o peso. Ela deu o peso baixo, mas eu vou colocar no médio para colocar mais água. E agora ela vai começar o ciclo dela, tá, pessoal? Ela vai começar a encher de água. Olha lá, molhando os lencinhos. E é isso aí. Então, eu vou deixar ela bater. Bater bastante, né, pessoal? Olha aí. Aí, quando ela terminar o ciclo dela, na hora que estiver centrifugando, ou na hora que finalizar, eu já venho e mostro pra vocês, né, pessoal? Mas eu vou mostrar como que fica na hora que estiver batendo, se os lencinhos dá pra aparecer. Mas eu acredito que como o tanto de água depende do tanto de água, você sempre tem que cobrir as roupas com a água, não pode deixar muito pouca água. Então ele vai misturando no meio ali, né? Na hora que tá batendo, né, pessoal? Então é isso aí, ó. Então só vou trazer o resultado final mesmo para vocês e mostrar se realmente limpou ou não limpou. Então na hora que parar de bater, fazer todo o ciclo, eu volto com vocês abrindo a lavadora com ela. E eu vou mostrar tirando já da lavadora para vocês verem o resultado mesmo, tá, pessoal? Para ver se esse produtinho é tão bom
tão bom quanto fala e vai mudar as nossas vidas, né, pessoal? Porque às vezes você gasta um pouquinho, mas você sabe que a sua roupa colorida, que tá um pouco manchada, ou dá pra você misturar as roupas e elas vão sair todas bem limpinhas, sem mancha, sem nada. Isso é muito bom. Então acompanhe o vídeo até o final para ver esse resultado. Olha aí, pessoal, parou a máquina, já eu tirei da tomada. Agora vamos ver como que ficou essas roupas, que eu estou muito curiosa para ver. O cheiro tá maravilhoso, viu, pessoal? Limpinha, ó. Essa tava com umas sujeiras aqui embaixo do braço, saiu. Deixa eu ver do outro lado. Saiu, olha aí, ó. Deixa eu ver isso aqui. Essa fronha tava bem suja. Olha isso, pessoal. Ai, eu amei, hein? Isso aqui tava até com umas bolinhas de bolor, sabe? Mas vamos lá para aquela blusa do neném que eu falei. Esse short também do meu esposo tava bem sujo. Viu como dá para você misturar roupa clara com roupa escura e limpou bem, ó. Aqui embaixo tava bem sujo. Ficou bem limpinho. Essa fronha também. Bem limpinha, pessoal. Gostei bastante, viu? Ó, aquela blusinha branca que eu coloquei no meio das roupas escuras, ó. Porque aqui diz que pode misturar a roupa branca com a roupa escura, ó. Ficou bem limpinha, olha aí, ó. Aqui em cima que tava bem sujo, ó. Ficou bem limpinho. Eu gostei. Aquela manchinha que tinha saiu. Realmente tira a mancha, viu, pessoal? Eita, bateu minha porta ali. Agora deixa eu tirar aquela blusa do neném. A gente vai lá estender essas roupas. Eu vou mostrar no varal pra vocês. Aí eu vou mostrar aquela. Achei aquela. Essa blusa aqui. Essa blusa tava bem suja, né, pessoal? Aqui assim, tirou bastante a sujeira. Olha só. Lembra, pessoal, como tava? Olha aí, ó. E não manchou a blusa do meu filho. Ó, ela tava bem suja. Ai, pessoal, eu volto e mostro tudo no varal pra vocês. Porque, ó, eu já amei o resultado. Olha isso. Ah, voltei aqui pra mostrar pra vocês, ó, os lencinhos aqui, ó. Você pega e tira todos eles, tá, pessoal? Ó o jeito que eles ficam. E vamos jogar fora, tá? Você não precisa mais usar eles, tá? Vamos lá estender essa roupa. Bom, pessoal, esse é o resultado que deu nessas roupas todas misturadas com branco, com roupa colorida que estavam bem suja. Tá? Então aquela peça de roupa que você que tem branco misturado e você não sabia o que fazer, agora descobrimos algo poderoso. Olha aquela verde, aquela blusa, camiseta verde que tava bem suja. Ah, aquela blusa do meu filho que tava bem suja, que é misturada as cores. Olha só, pessoal. Então eu amei o resultado. Super indico para vocês. Então, se você gostou desse vídeo, já se inscreve aqui no meu canal para você não perder nenhum vídeo. Deixa o seu like aí para o YouTube entender que você gostou. E Deus abençoe a vida de todos. E até o próximo vídeo. Tchau!